Bem-vindos ao Player Game, aqui é o Pena e hoje eu vou fazer uma jogatina do Gato Roboto. É um Metroidvania bem simples, mas muito divertido. Como eu já fiz 100% nele, eu vou tentar fazer a parte do speedrun. Tem que fechar ele em uma hora, vamos ver se vai dar certo agora. Eu já tentei umas duas vezes, mas não deu muito certo. Eu vou pular todas as histórias, né, porque não tem como fazer na velocidade, né, vamos ver o que vai dar aqui. É que ele é bem simplinho na parte das imagens, mas ele é bonitinho, bem feito, cara. E é muito divertido. Gato com medo de água, claro, né? Vamos ver se eu consigo fazer, porque meu speedrun é complicado assim, nenhuma hora. Isso que eu vou tentar depois, que você tem que fechar o jogo sem pegar nenhum ponto de energia. E esse vai ser complicado, só vou deixar pra frente. Não vou tentar fazer os dois ao mesmo tempo, não, que não vai dar certo. Eu não tô nem aí pra ter uma grana, não. E eu vou salvar várias vezes também, porque o save é rápido e o. É o único ponto que você consegue recuperar energia no jogo. Direto eu tenho que sair da armadura para poder fazer algumas coisas. Esse jogo é muito engraçadinho. Agora com isso já adianta bastante coisa, porque aqui, diferente dos jogos normais, você não tem um nome específico, você pode soltar só 5 mísseis. Você tem infinito, só que você só pode usar no começo duas vezes. Pode superaquecer e no meio que você consegue um terceiro. Superaquecer. E tem umas pilantragens essas que você consegue fazer com os mísseis, né? Com esses tudo mais. Ficar matando monstro não é a intenção dessa jogatina. Acho que já tem uma chave assim, né? Só é. Iniciar muito curto. Sem ser em nenhum momento.
O certo era seguir por ali, só vou pegar a energia aqui rapidinho. Vai me ajudar um pouco. Somente tem 12 dessas energias, eu não vou ficar olhando no mapa agora, porque eu não lembro se quanto tempo no mapa no menu, mas... Não vai dar pra pegar tudo, nem vou pegar umas duas melhorias que tem posteriormente. Ok. Ali também tem uma outra melhoria, não lembro como era, mas não vai dar pra pegar. Tem parte de história, mas não precisa ver ela pra conseguir seguir o jogo. O certo é fazer essa primeira parte que eu tô indo agora, mas tem um botão aqui, você tem que fechar a segunda área, né, terceira no caso, sem ter passado por aqui. Mas eu não vou fazer isso, você perde muito tempo com... Você tem que ficar fazendo as pilantragens com um negócio de mísseis, senão você vai perder muito tempo. E eu fiz sem querer na primeira jogatina também. Eu tenho que tomar cuidado com esse negócio aqui, que ele tem bem menos energia do que a armadura. Você tá com um gato que, ao contrário da armadura, se tomar um ataque, você já morre. E a armadura também se toma dano, fica com água. Só que, ao contrário de muito jogo, ela não tem melhoria pra poder usar na água depois, não. É bem piada cretina no jogo, mas isso que é legal. Aqui tem o negócio de energia. Um segundo tem que ter energia no lugar. Não faz muita diferença. Assim espero.
pelo menos o save é super rápido. Interessa no momento. Tem uns cartuchos que você pega pra você mudar as cores do jogo e também pegando uma coisa de certa quantidade, acho que eram 7, você melhora a arma e depois você melhora o pulo, mas não vai dar pra fazer isso nesse jogadinho. Thank you.
chefe, isso aqui é pra mim. Eu sou de Marina, hein? Passar sem morrer, tá? Vamos adorar ele. Engraçado que não sei se vocês repararam, dependendo do que ela faz do jogo, a carinha do gato muda. Cartucho semelhante bem, mas eu não vou pegar. Ah, nessa parte, boa parte do... Você não pode sair da armadura, tá quente. Thank you.
a esquiva ainda. Você pega a esquiva, você consegue atravessar esse negócio. O certo é nem morrer, né? Mas... não sei se eu vou conseguir fazer isso sem morrer. Ele só toma dano depois que ele bate na parede. Tem que matar ele logo. Aí eu liberei o caminho mais pra frente.
em esquiva. Demorei bastante pra passar a primeira vez. Não é extremamente complicado, mas aqui, como eu ainda não tinha pegado mais uma esquiva. Da minha vida. Não tinha que dar a maior volta pra ver se sai daqui. Próxima parte tudo com gato, só nele. Então essa parte é complicada. Eu até consegui passar já sem morrer algumas vezes, mas no chefe ainda não consigo passar sem morrer. E é nele que eu perdi muito tempo, a última tentativa. E agora
cai no espinho. Eu não vou arriscar, não. Eu prefiro perder uns segundos, mas não vou arriscar. Aqui eu fico dependendo da tua vontade desse inimigo, cara. Certo é que eu tenho por ali, mas tem uma vida escondida ali. Ainda não, né? Energia. Nesse jogo precisa. Vamos para a parte final. Ih, como é que eu sei que tava ali do lado. Pelo menos o jogo salva nos pontos que você pega item. Sério mesmo? Perdeu mal tempo nisso. Da parte umas três vezes sem morrer. Colado algumas partes. É isso, é o mesmo povo. Não ia dizer que se me pegar é morte na hora, né? Tipo assim. Eu vou me custar, não sei se vai dar certo. Não. Thank you.
a armadura cair em vez de descer toda ela. Você não usa a armadura só de seu assim aqui pra enfrentar ele. Tem tradução, enquanto você tá com gato, um dano só pode. Compensa todas aquelas mortes que tive na perseguição. Ah, mas tem que fazer um retorno rápido, tinha até esquecido. Acho que dá.
no computador. Yeah.
E a parte final, não é isso que aconteceu. Só o bloquinho que você tem do lado. Garantido. Já tá melhor, já pela outra vez que eu tentei, eu fiquei, cheguei com 50 minutos, com outros 51. Thank you.
agora é o chefe, uma parte do chefe. Vocês falam demais. Tinha que dar pra pular essas conversas direto. Porque ele é o último. Eu tinha mais vida outra vez que eu não enfrentei. Na primeira vez que eu enfrentei. Então... Eu tenho tanto problema. Vai dar. Não, o problema é que eu não tenho a contagem aqui, mas acho que faltava 15 minutos, mas dá tempo. Eu adoro que tem esse detalhe aqui. E tá contando o tempo. Ah, foi. Consegui. Nossa, foi complicado. Pelo amor de Deus. Ah, ainda tinha uns 3 minutos ainda aí. Tá ótimo. Espero que tenham gostado aí. Essa partida daí foi suada, pelo amor de Deus. Aí qualquer coisa, deixa um comentário aí. Não esquece de se inscrever no canal. Obrigado e até a próxima.